Elfos Nobres e Tyrion. Na corte da Fênix de Etane, o príncipe Tyrion é confiado com a tarefa de proteger Ultuan do cerco e estender a proteção dos Elfos Nobres ao mundo mais uma vez. Então, nosso senhor é o Tyrion, a facção é Etane. A gente vai começar com um piqueiro, uma guarda marinha de Lothar, uma Fênix do Pico do Fogarel e um elmo de prata de escudos, tá? Aqui nós temos uma mecânica única que eu coloquei baseada naquela mecânica da Lariel de controle do Vórtice, né? Só que aqui é chamada de mecânica de rivalidade. Então, basicamente, é a facção do Tyrion, acho que é da Lifanar e da Lariel contra o Malus, a Moraf e o Malekith, se eu não me engano. Vai ficar uma briga pra ver quem tem mais assentamento, e de acordo com essa briga de quem tem mais assentamentos, a gente vai receber um bônus ou uma penalidade, uma barra que vocês vão ver quando começar a campanha. Relações diplomáticas mais 10 com os Elfos Nobres. Tempo de construção menos 50% para o Santuário de Kane. Duração de recrutamento menos 1 turno para unidades de cavalaria e infantaria, que é muito bom. No mínimo 1, então vai dar pra montar exército rapidinho. Efeitos do Senhor. Manutenção menos 50% para piqueiros, guarda argêntia, patrulheiros, arqueiros e elmos de prata. É meio merda porque muita unidade que ele leva baixo. Nível de recruto mais 3 para unidades da guarda marinha de Lothar. Ok, nosso local de começo é em Lothar, né, a capital aqui do Vórtice. Tyrion. Os nomes de Tyrion e Tecla são sussurrados respeitosamente entre os Elfos Nobres. A fama desses irmãos gêmeos atravessa as fronteiras de Ultuan e ecoa mundo afora. Membros de uma das famílias mais antigas de Ultuan, esses irmãos são descendentes do amaldiçoado Anarion, o primeiro e mais poderoso de todos os reis fênix de Ultuan. Eles estão destinados a moldar o destino dos reinos com seus feitos grandiosos. Príncipe Tyrion é o maior guerreiro dos Elfos Nobres na atualidade. Segundo as canções dos bardos de Ultuan, ele é nada menos que a reencarnação de Anarion. Tamanha valentia e habilidade dele. A crença dessa lenda se estende para além das fronteiras de Ultuan. Desde a ascensão meteórica de Tyrion, muitos dizem que ele está destinado a liderar os Elfos Nobres rumo a um futuro glorioso, até talvez um dia trajar a coroa da Fênix. Mas Tyrion parece não se abalar com tais rumores, pois ele é irrestritamente leal a Finnubar. Sua única preocupação é proteger Ultuan e a Rainha Eterna. Contudo, a responsabilidade de proteger a Rainha é mais um chamado do coração do que um dever, pois todos sabem que Tyrion é, há muitos anos, o consorte de Alariel. Mentira, sou eu, gente. Ela é minha crush. Elfos Nobres. Os Elfos Nobres, ou Azur, como chamam a si mesmos, são uma das mais antigas e poderosas civilizações do Velho Mundo. Naturais de uma poderosa ilha-continente coberta de névoa, localizada no centro do Grande Oceano. Os Elfos Nobres de Ultuan são um reino orgulhoso e pujante de exímios guerreiros, magos inigualáveis e senhores do céu e do mar. No apogeu do seu poder, o mundo estava aos pés deles, mas de forma arrogante, eles iniciaram uma guerra sangrenta contra os anões e tomaram um pau, o que debilitou as duas raças antigas. A época dos Elfos Nobres passou, mas eles têm tanto orgulho que continuam lutando, pois se consideram os verdadeiros e legítimos protetores do mundo conhecido. Que os Elfos... Que os Elfos é caipira. Que os Servos da Destruição saibam da fúria junto dos Azur. Tá, então a gente vai aqui agora a configuração. Rota marítima eu quero, cenário de fim de jogo eu quero, dificuldade de fim de jogo, vou deixar 125, eita porra, tinha que adicionar um só, gente, calma, uns 15 turnos de aviso prévio, turno de 80 a 105, Vamos habilitar a diplomacia entre as facções, crise suprema não, só vou desmarcar aqui a caçada selvagem, porque já foi, então não tem muita graça acontecer de novo, foi a última campanha. Aqui tá tudo certo. Tá, acho que é isso, ó. Coloca todas as crises? Tá, só porque você quer. E tá certo. Vambora. Ultuan é um paraíso insular que supostamente foi criado especialmente para os Elfos Nobres, mas infelizmente não conseguiu se esconder das ambições do resto do mundo. É um lugar de magia incrível, onde poderes inimagináveis são canalizados e ganham vida como brisas leves. Em seu âmago está o Vórtice Rodopiante, uma força inexorável que atrai todas as energias arcanas do mundo e previne contra a invasão total dos demônios do plano mortal.
Por muito tempo, esse local atraiu olhares predatórios, seja dos beligerantes primitivos do Velho Mundo, ou, o que é pior, das hordas demoníacas que cobiçam as almas élficas mais do que todas as outras. Manda um discurso grande aí, Tyrion, vai lá. Sons and daughters of Ulthuan, be ready to fight. Tá, filhas e filhas de Ulthuan, preparem-se para a luta, só isso que eu ia falando, nada demais. O jogo deles: adquire influência ao longo da sua campanha para utilizá-la em eventos políticos e no recrutamento de senhores e heróis. Manipule as relações diplomáticas de outras facções, exercendo sua influência sobre eles na corte para controlar o rumo do mundo. Forme entrepostos em territórios aliados para acumular mais influência através da espionagem. Eu não sabia que influência é afetada por entreposto. Legal. Tá. Se a gente abrir aqui todas as construções que a gente tem, ó. A gente tem essa construção aqui dos dragões, que seria só dos dragões, né, antigamente. Só que agora você consegue recrutar aqui os príncipes dracônicos, que já tinha, né? E as infantarias do lado dos dragões que eu falei, que eu só vou recrutar quando eu pegar Kaledor, porque senão não faz sentido. De resto, acho que nenhuma novidade além do Skycutter aqui e dos monstros marinhos. Dá pra recrutar também os caras do dragão pelo porto, mas eu não vou usar ainda. Tá, aqui por hora eu vou começar colocando. Ordem pública com a praça. Um espaço simples para convívio social, sem qualquer pretensão para o padrão dos elfos nobres. E junto a isso a gente pode colocar. Crescimento seria uma boa. Mas acho que o da águia aqui também seria, porque vai estar level 4. Vamos melhorar se tem infantaria também, vai. Campo de agrupamento. Os cavalos relincham, os soldados encaram. O horizonte com ansiedade, todos se reuniram, pois a batalha se aproxima. Ah, e no, na questão de senhores, aqui, a gente tem todos esses daqui, ó. Boa noite. Boa noite. Então a gente tem os arquimagos, né, com diversos visuais de acordo com a sua escola de magia. Inclusive uma versão masculina, que não é do mesmo mod do visual de cada magia, infelizmente. Então vai ter espadão de mago elfo, né, porque antes só tinha elfa. Então tem vários visuais aí pra gente escolher de magia. Aí do príncipe, acho que não tem tanta diferença. Princesa, eu acho que também não tem muita diferença de visual. E tem esse senhor dragão aqui, que é basicamente um príncipe dracônico, que também a gente vai poder usar aí na campanha. Mas também só vou usar ele quando eu pegar o Champion negócio of the lá. Ever Queen. Tem uns visuais diferentes pra herói também, mas eu não sei se pra esse daqui tem. Aparentemente tem. Tá, Venola entra aqui nesse exército. Aí aqui vamos colocar esse daqui, o Bosque. Todo azul precisa de um lugar para refletir e se preparar, depois a batalha logo virá. Inclusive, na verdade, tira isso daqui. Porque eu vou pegar a torre de Lizinha ali, aí não precisa. Não precisa fazer nada aqui não. E aí, Maggie, boa noite. Jogar com o Tyrion com o Porto mega nerfado faz parte. A Maggie só apareceu porque eu tô jogando com o Tyrion, só por isso. Vou colocar esse daqui e ataca esse Bile Salmon aqui. A primeira batalha de regra a gente tem que jogar, velho. Que a gente que elfo tem que ser, babaca. Ah, peraí que já vou mostrar a galera pra vocês. Ah, e lembra que eu falei que eu tava usando mod de animação sincronizada? Eu vou tentar dar uns nas batalhas aqui de vez em quando. Aparentemente, para os elfos brigarem entre si, piqueiro contra piqueiro, tem animação sincronizada. Tá funcionando, eu testei e tá aparecendo algumas. Ok, vamos começar pela galera aqui. Primeiro, nosso senhor lendário, Tyrion, discípulo de Anarion aí. Esse de Tokujo com a espada flamejante, deve ser um calor desgraçado com a espada na mão. Nossos piqueiros aqui, eu tô usando o modo de uniforme para as facções dos elfos, então. A ideia é que cada facção dos elfos tenha um visual único de uniforme para quando a gente for usar elas. Então, esse aqui é o visual da facção do Tyrion, basicamente. Aqui atrás são os guarda-marinhas de Lothurn, uma infantaria anti-grande de arco e flecha, então é muito boa, porque ela faz duas funções. Nossa maguinha com sua. Seu cajadinho brilhante. A Fênix do Pico do Fogarel, não é a versão mais forte dela, tem arcana, mas ela é muito boa para bombardear os caras. E aqui no meio do mato. Nossos elmos de prata, a cavalaria tier 2, eu acho, dos elfos nobres. É bem útil até, a investida é muito boa, tanca bastante.
É bem interessante. Inclusive, quando eu bombardei os caras. Tá aqui, eu consigo esconder você. Ainda não. Deixa só a Fênix lá pra bombardear eles. Imediatamente. Será que tem um mod que transforma ele em Tyrion Lannister? Não, porque é direitos autorais. Não, Meg, lambei o microfone e eu prometo que não vai chegar nesse ponto. Vai ser pior. Fogo no buraco! Eu queria muito entender esse ataque da Fênix, tipo, ela caga fogo e solta uns caras? Vai voltar com fome, velho. Esse cavaleiro sombrio dos elfos negros é horrível. Acho que ela é pior que o Fidalguinho da Bretônia. Vamos ver se a gente consegue explotar umas animações sincronizadas aí. Atenção, hein? Olhos atentos, galera. Vou tentar deixar em slow motion pra gente ver melhor. Opa! Tô vendo um aqui, ó. Olha os caras aqui, ó. Chocando escudo. Aqui, mais uns aqui na frente. A ideia do mod é que depois todas as facções tenham esse tipo de comportamento na batalha, né? Tudo sincronizado, todos os golpes. Mas por enquanto os elfos é o que tem majoritariamente mais movimentos. É isso, pode acelerar de novo. Correr pra onde, amiguinho? Deixa eu tirar e solar o cara ali. Quase. Toma. Dá licença, amigo, eu tô brigando aqui. Oxi. Acho que o exército morre de qualquer jeito, mas na dúvida.
essa maestria aqui que os elfos têm, velho, essa perícia marcial aqui, quando eles estão com a vida acima de 25%, é muito útil, velho. Porque a infantaria aqui é tipo lixeira, ela fica até que decente ainda. Tá certo. Tá, pega reposição. Servant of the King. Adorno de obsidiana. Mera essência de um gênio confinado à obsidiana negra é suficiente para enfraquecer feitiços inimigos. Essência feitiço mais 10%. Tá, Tyrion pode colocar patrulheira em marcha. Aqueles que conhecem o terreno e seus segredos viajam mais rápido e mais longe que os inimigos ingênuos. Ao mesmo momento de campanha, mais 5%. Ah, eu esqueci de mostrar aqui, né? Essa é a barra que eu falei, precisa de rivalidade, tá? Então, a rivalidade contra os Druki é uma medida que os elfos nobres têm contra os elfos nobres. Oh, contra os elfos negros. Baixa rivalidade irá ter pouco impacto, um impacto ruim na sua economia, mas vai te dar uma vantagem na batalha. Ter grande rivalidade irá beneficiar sua economia, mas seu povo irá evitar um impacto ruim em se mobilizar. Você pode acabar com esse efeito ganhando bônus adicional clicando no botão quando o medidor chegar no final. Então, no caso aqui, quando a gente atingir rivalidade muito alta, a gente vai ter penalidade nas províncias, só que a gente vai lutar melhor. E se ela estiver muito baixa, a gente perde relação com os elfos negros, ganha bônus nas províncias e aumenta o custo de recrutamento, porque ninguém quer brigar, né? Basicamente é isso. E a minha maga pode colocar a conferência harmônica. Comprei munições auspiciosas, lançador guia as mentes dos alvos, reforçando-os com a clarividência necessária para a vitória. Tá. Vamos pra cá já pra gente pegar uma cidade, né? Importante. Inclusive tem uma esfera que começa no Vortex, né? Agora que eu me lembrei disso. Esse cara começa no Vortex. Vai ser um probleminha. Noctilus também vai ser um probleminha. Inclusive. Prince of Elthwan. Elirion já tá em guerra com uma facção já. Mistress, all are welcome in my court. Yes. Protector of Elthwan. Welcome. Faz amizade com o Elirion aqui. What would you wise indeed? You call bastante território. Count no. Lord of Fear. Tá. Sunfang Hunt. Vamos lá para a Torre de Lysian. Tá com visita, pô. Tá, a gente vai atacar por aqui mesmo. Cara, a única pessoa que faz live do aniversário é a Munhada do Twitch. Porque ela consegue chamar todos os criadores de conteúdo possíveis da Twitch, que todo mundo quer ir na casa dela. E foi o que aconteceu, basicamente. Exatamente, Maggie. Orders received. Acknowledge. Tem duas torres pra gente aqui. Assurian guides us. Serve the king. Ixi, calma aí que eu fiz bosta pra caralho, meu Deus. Essa torre pra mim, já que eles estão bem ocupados. Tô perdendo o mínimo possível dessa batalha aqui, velho. Shield of the Ever Queen. Swiftly! We will obey! For order! Guides us. For duty. For order. Attack.
Lothan Seagar. Going forth. March! It shall be done. Tem mais dois negocinhos já. Perfeito, perfeito. Só cutuco, filho. We are so. Pega mais uma vez esse negócio aqui. Lothan Seagar, onward, as you say. Vocês ficam um pouquinho de lado aqui que eu quero dar umas flechadas nas costas deles. Né? Ah, esqueci completamente você aí atrás, né? Desculpa aí. Esqueci real que você tava aí. Eu nem vou precisar mais. Que eu vou só ocupar. Tira esse daqui que eu vou colocar o um negócio de equipamento. Pode colocar level 2. Deixa eu ler level 1. Vilarejo. Até os elfos nobres começam de baixo. Quer dizer, nem todos. Tá. E o nível 2. A ruptura deixou suas marcas no mundo, mas os elfos nobres se esforçam para reconstruir e perdurar. Tá, não vou desconstruir aquele negócio agora. Que eu vou recrutar nesse turno. Eu vou pegar esse daqui e esse daqui. Mais um arqueiro, mais uma infantaria. Champion of the Ever Queen. Tyrion, pode colocar presença inspiradora. Ah, é, né? Eu coloquei um mod que adiciona um grifo único pro Tyrion. A única montaria que ele tem é um cavalo merda. E, pô, ele merece uma montaria foda. Essa montaria é linda, mas você não vê depois. Deixa o suspense aí. Presença inspiradora. Há senhores que irradiam força, confiança e medo, incitando seus seguidores a cometerem atos grandiosos ou terríveis. Ganha experiência por turno para a unidade mais 75 e efeito da hora de liderança mais 5. Ok. At your service. At your service. Defender noble born. Protector of the Evergreen. Ah, deixa o dragão com o Inca, é mais apurado. A única crítica é que metagame é válido. Não, não é nem metagame, é meta. Metagame é bom de RPG mesmo. É Angel of Pirates 3, olha lá, porque isso tem aquelas cartas que algumas é preciso ter. Não tem isso de é preciso não, cara. Isso aí. Esse negócio de que é preciso ter alguma coisa pra você conseguir jogar é balela de quem faz meta. Isso aí é balela, esquece dele. É igual aqui no Warhammer. Ah, não. Essas unidades aqui, ó, elas são as melhores da facção. Você tem que jogar com essas unidades aqui. Senão seu exército fica uma bosta. Beleza, eu quero que fique uma bosta. Posso fazer meu exército temático?
Mas eu precisei ter um no de novo pra jogar Warhammer 3. Não, pô, mas aí você tá pra rodar o jogo, tô falando pra jogar a parada. Pra você jogar bem. Fala, não, pra você jogar bem você tem que ter isso. E até nesse negócio de spec, a gente pode jogar pra galera de FPS que fala: não, cara, mas se você quiser jogar FPS bem mesmo, você tem que ter um monitor, velho, daqueles lá de 120 Hz, velho. Porque, mano, se você não tiver 120 Hz, você não enxerga, tá ligado? Ah, vai tomar no seu cu, velho. Só dar tiro e matar os caras, velho. Exato, serve pra nada, cara. O importante é você se divertir, velho. Faz o que você quiser. Ah, é 240 agora? Desculpa. Avanços militares. Pesquise os seguintes itens para levar a refinada máquina militar dos Elfos Nobres a um patamar superior. Ok. Até aqui não é nosso território, né? É até aqui que a gente alcança a GRL no próximo turno. Como eu vou recrutar ainda nesse turno? Eu não vou demolir a parada ainda. Eu vou construir ela aqui. Aí eu vou demolir no próximo. O que tem disponível aqui? Ah, bônus para infantaria. I am honored. What orders? What orders? O cara fez uma pedra do rebanho aqui, hein? Isso vai dar um problema. Agora, seu desrespeito com o cavalo do Tiro não pode passar sem nada. Cara, o cavalo dele só tem nome único. Ele não tem nenhum visual único. O cavalo dele é exatamente igual ao cavalo de qualquer senhor genérico que tem no jogo. Eu tenho um de 144, não muda nada de 120 pra cima. A diferença nem foi tanto assim de 120 pra um 75. Não tem diferença, velho. Alguém ainda, algum famosinho vendeu essa ideia que tem uma puta diferença pra jogar. Aí a galera compra, que não, o profissional falou que tem que ser assim, velho. Então, meu, tem muita diferença. Cala sua boca, muda porra nenhuma, velho. Não, não pode. Nenhuma facção consegue usar Caminho das Feras no, daqui até onde eu sei. Pra mim é só um pé de pano qualquer, velho. Mas eu não fico comparando status dos caras também, então não sei. Inclusive, deixa eu só colocar aqui pra facções neutras. Se mexerem rápido. Facções inimigas normal, só os heróis rápido. Aliadas rápido e rápido. Tyrion, heir of Anarion. Você já colocar a rajada de vento. O astromante aproveita os ventos do campo de guerra e direcionando-os contra o inimigo para surrar os alvos com lufadas profanas. Vamos precisar dar umas lufadas profanas agora aqui mesmo. Kill them. Pera aí. O que a gente tem aqui? Reserva de projeto de magia. Isso é interessante, viu? Qual que é level 2? Colunata. É nessas colunas que a sociedade élfica prospera. Renda gerada mais 90, controle mais 3. No mercy. Acho que dá de boa, velho. É só juntar todo mundo no lugar, bombardear, bacana. Ele gastou para recrutar essa cavalaria bosta, então ele tá em desvantagem só por causa disso, já. Quem liga para algo que é eficiente se o que importa é ter estilo? Exatamente. Por isso que eu coloquei o mod do grifo bolado. Até CS estragaram com meta? Sério, velho? Qual que é o meta do CS? É só dar tiro, não tem nada, velho. Arma? É, não suporto, velho. Se alguém vem falar, se fala, eu tô jogando alguma coisa, alguém fala de meta. Não, Zang, mas o meta é. Mano. Cala a boca, vai. Sério. Cala a boca. Não aguento, mano.
Ah, nossa, não, você lembra de um negócio aqui, calma. Eu postei no TikTok aquele clipe do Valorant, que eu fiz o Ace, muito tempo atrás. Alguns não devem lembrar, mas alguns lembram. Deixa eu ler o comentário que o maluco postou lá. É um maluco que eu acho que nem acompanha o canal, mas deixa eu ler pra vocês verem a parada. Cadê? É esse aqui. Ó, o cara comentou aqui. Colega, uma dica. Levanta a mira, olha os pixels, vê umas lives para melhorar a noção de jogo também. Arruma essa retícula com isso e treino, tu fica monstro. Quase que eu falei, meu filho, vai tomar no seu cu, vai. Quase que eu mandei, velho. Vai tomar no seu cu. Eu fiz um ace, sem saber nada disso. Tá, deixa eu ver por onde que a gente vai entrar aqui. Pode ser aqui mesmo, vai. Anarian. Spearman, as you say. É, clipe sem contexto não adianta nada. Outward Mage. Ok. Agora a gente tem que fazer se aglomerarem ali pra gente. Nossa, eu tô em level 3 ali, velho. Aí me quebra. Tá bem até aqui pra fazer se aglomerarem. Spearman, advance. Se eu levar minha querida Fênix ali, ela vai morrer com essa sarpia. Uff! Cacete! Socorro! Ao menos gastaram todos os pontos aqui, velho. Nossa senhora, velho. Não foi nem um pouco legal, cara. Vocês já estão com alcance assim pra acertar a bagaça, né? É só querer. Eu tirei mal os caramus de vocês. É oficial, eu não consigo atirar. Vai pro inferno, Arpia! Sai daqui, velho! Tá me atrapalhando, cara! Mano, não sai uma flecha nesse negócio ainda, velho. Acho que eles simplesmente não conseguem atirar ali. Na minha teoria. Falta aí. Passa, passa, passa.
spearmen! The winds are rising! Without fail! The winds we will obey! Ours. Serve the king! Assel, withdraw! Victory! At once! Silver Helms! By Alerial! Heir of Alerial! Tá, tira, vem pra cá, tem muito fantasma vindo pra cá. Seeking the foe! Archers! Acknowledge! For Ulthuan! Silver Helms! Tá, sai daí, tá vindo uns piqueiro agora. Vou jogar essa belezinha aqui. Ainda tem para jogar uma rajada. Time de infantaria brigando corpo a corpo só tem essa daqui agora. Essa é cavalaria. Inclusive, vamos devolver os tiros para ele lá. Tá, beleza. Maintaining order. Heir of Anarion. Aurea. Levantar voo aí, Fênix, pra jogar coisas. E ainda tem 5 negócios pra explodir. Silver Helms. Spearman. To battle. Battle calls. Serve the king. Ataque! Mexe nas costas. Fênix. Uma baguncinha generalizada aqui, mas vai dar bom. Ah, pega esses arqueiros no fundo agora. Sai daí, sai daí, sai daí. Tem uns arqueiros pra caralho atirando você aí. Spearman! Assa, attack! Não precisa ir atrás. We will obey. Battle calls. My power is yours. Esse cara aí você bate, velho. Tá, pega esses calores sombrios aqui. Azedou pro meu piqueiro aqui. Ready! Assyrian guides us! Understood! For Ulthuan! Loyal! Assa, move! Duty calls! Rajada de vento nesses malandros aqui. Buff aqui. Seagard!
to battle! Loyal! Asa, advance! We advance! Vai não, vai não, vai não, vai não, é armadilha. Wielder of the winds! Ele salvou a Fênix, velho. E não foi suficiente fazer os caras correr. A magia. Aí, boa, boa, boa. Agora sai daí, Fênix. Eu acho que é melhor todos vocês saírem daí, velho. Fênix se curou, boa. Não sei se ela tem essa magia de se curar. Eager for battle. Lacoi! Loyal! Lacoi! Vou falar em Lacoi, saudades da Alerio, grita em sua magia. Alerio sempre tem os melhores gritos pra soltar magia. Champion of Alaria! Doing my duty! Spearman! Death to all! Bom, um monte de águia aqui em cima, ajuda aí, águia. Na verdade é grifo, né? Heir of Anarion. It will be done. Understood. For the Ever Queen. Passer forward. Spellcaster. Moving out. Shield. Ela tem essa habilidade aqui que ela tem chance de se curar 50% com chance de erro. Ou ela se cura ou ela morre instantaneamente. Sunfang lusts for battle. Kill them. Flash do maluco ali. With me. Seal. As you say. Lothan Seagard. Urifer! It shall be done. Kill them! Orders received. Moving out. Heir of Anarion. Vish, vish, vish. Loyal. Tá tentando me dar na Fênix aqui, velho. Lothan Seagar. Archers. Loyal. Flecha, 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 flecha. Eager for battle. Happy to serve. Perfeito. Understood. Forward. March. Já que ele está quase desistindo ali já. Primeiro colocar vocês aqui para acertar aquelas fatalidades que estão lá embaixo. Batalhinha tensa já no começo de campanha, hein? Tyrion! For my lady! Acknowledge! For duty! For the greater good! Swiftly! Essa caveirinha, perfeito. Agora flecha esses malucos aqui que estão parados aqui. Alvo fácil. Ainda mais de costas. They attack from afar! It will be done! To the fray! Servant of Light! Yes! It is done! I go then! Como uso o mod de trading,
É. O de Trade Settlements? De trocar a cidade? Acknowledged. Acabou os. Asua, move! Heir of Anarian. Nice, não perdemos ninguém. Ok, aqui a gente vai só ocupar também. This place is ours. Espada da disputa. A espada da disputa nunca fica com a mesma pessoa por muito tempo, pois aqueles que a detêm sempre vão empunhá-la quando os drivers aflorarem. Ataque corpo a corpo mais 7, força da arma mais 7, mais 5%. Tá show. Of the Everqueen. É, aqui já tem essa construção. É que eu fiz, na verdade, que é o porto. Então, o que eu tô aqui em cima, onde vai estar minha câmera, no caso, tem um botão escrito Trade Settlement. É exatamente o desenho que eu falei. No caso, tá ali com duas setas. Quando você clicar ali, ele vai abrir esse painel aqui. Aí você tem que selecionar a facção que você quer negociar, sei lá, Avelorn. Aí, eu quero comprar de Avelorn e Vale da Gaia. Aí vai aparecer quanto você tem que pagar pra eles e o que você ganha. Ah, eu quero entregar pra eles uma cidade. Aí se você entregar sem pedir nada, você vai ganhar relação com o tempo. Ah, eu quero essa aqui por outro povoado. Ele tá aceita. Aí você vê o que você quer fazer. Aí é só clicar embaixo depois. Servant of the King. Tá, aqui pode colocar espada artista. A espada é o eixo do mundo e o poder dela é absoluto. Ataque corpo a corpo mais 3, dano perfurante da arma mais 12, bônus de vestido mais 5%. E vamos colocar... Nossa, o dinheiro tem 85 de estar corpo a corpo de cara já. Foi mestre das lâminas então. Esse guerreiro tem um pacto com a sua lâmina. Ela é uma extensão do seu corpo e mente, tornando a dupla um inimigo mortífero. Ataque corpo a corpo mais 6. Tá, liberou a águia aqui, hein? Vamos pegar uma águia. E mais uma infantaria. Maga, pode colocar céus turvantes. A magia dos feitiços dos céus manipula o espaço celeste, golpeando e esmurrando criaturas aladas. Se bem que isso aqui é só pra criatura alada, né? Não coloca agora nessa aí. Melhor rajada de vento. Agora falta só esse altar de Azurian. Ele tem 14 na guarnição, né? Eu poderia puxar mais uma galerinha aqui então. Ficar dois turnos aqui parado, mas pelo menos a gente fica e recupera exército e fica full. Shield against the darkness. Shield against the darkness. The Warden of Tor if Queen of Avalon, child of Isha, what do you seek? Serving the Vamos fazer a aliança de defesa com a Lary ali em cima. Proteger a Crush. Champion of the Everclan. Bom, não sei se deu certo, que o Kilda não respondeu, mas espero que ele tenha conseguido ver. As corrupções lá né? Tá alta aqui já na Torre Branca de Roy, velho. Que isso? O cara nem pisou aqui ainda. Olha o problema que tá vindo pra mim aí, ó. Ever loyal. Tá, ele vai recrutar um turno ali. Mas tá de boa. Pega mais. Uma águia e um piqueiro. Aqui agora a gente pode colocar. Vamos pôr crescimento, depois eu demoli. Depois eu demoli?
Demolo? Demolirei? Acho que demolirei. Depois eu vou demoli-la, pode ser. Herdade. Quem se aventura a ocupar terras vazias pode colher os louros, desde que pegue os tributos para o Rei Fênix. Tyrion, heir of Anarion. Tá. Doido, eu tô falando com o chat GPT, ela chegou a uma conclusão que com vários computadores quânticos, mais processamento em nuvem, a IA poderia ficar consciente e autônoma, sendo que eu nunca mencionei isso. Muito bom. Se começar a rebelião das máquinas, já sabemos quem culpar. As ideias. Poeth grants me wisdom at your service. Tá, maguinha, vamos colocar a maldição do vento da meia-noite agora. O mago profere uma maldição de três palavras, lançando pragas contra o alvo e contagiando sua habilidade de atacar e defender. Ok. Esse debuff vai ajudar a gente aqui. Awaiting orders. Nossa, vai matar todo mundo do jogo. Bora lá, destruir o culto do excesso. Ok. Não muda muito de um lado ou do outro, é só essa rampa mesmo. Então tanto faz. Só localizar os dois rápido. Só fizeram uma? Perguntei sobre as leis das imóveis, ela falou, não se aplica as IAs de software, apenas a robô de hardware. Muito bom. Tem uma camisa que eu gosto muito da época que eu acompanhava o pessoal do Jovem Nerd, que eu parei de acompanhar, que era muito mais... o nível de... Como pode dizer de forma suave isso? O nível de abaixar a cabeça pra... Militonto que eles chegaram, eu só parei de assistir, foda-se. Mas eles fizeram uma camiseta muito boa chamada Robotic Evil. Aí tipo, na frente dela tem um monte de robô maligno de ficção, né? Então tem vários ali. E atrás da camiseta tem as três leis de Asimov. É aquela, ah, protege todos os humanos, sei o que e tal. E aí tá tudo riscado, as leis de Asimov, e no final, mate todos os humanos. É muito bom. Véio. Wielder of the winds. It shall be done. Setting forth. Eles eram, cara. Muitas coisas que eu penso hoje foi graças a eles, mas acho que até eles esqueceram quem eles eram, véio. O que é bem triste parar pra pensar. Tá acertando aqui, teria alcance. O curioso caso do arqueiro sem alcance tá atirando em mim. Não tô rando munição numa boa aí. Poderia pular aqui e encher o saco deles.
Sea Guard. For duty. Archers. Forward. Advance. Swiftly. Advance. It shall be done. Following up you are. For love. Fala aí, Fute, boa noite. Without fail. Orders to see. É, você vai ficar só os arqueiros aqui, velho? Dá licença, mas eu vou mandar a zaga ali. Vai vir mais um dardo, você pode jogar três desses. Esse foi o segundo. Love and Sea Guard. Understood by your command. Moving out. Meu Deus, o que vocês estão falando? Não, calma. Eu cliquei nas águias e você do nada. O quê? Heir of Anarion. Orders understood. Striking for. Assurian guides us. Falou, daqui a pouco eu tô indo também, eu vou ficar só até a alma no máximo. Love and Sea Guard. As you say. Vai, levanta voo, levanta voo, levanta voo, levanta voo, levanta voo. Acho que o cristal negro ia atrás sozinho. Deu mole é flecha no lombo, pega eles, águia. Love and Sea Guard. Acknowledged. Heir of Anarion. Faz um tiro aqui pra frente, ver se a gente aglomera uns os soldados dele pra gente soltar magia. Aí, vai trazendo. Shield of the Ever Queen. Tá, sai daí, que é um bichinho infantaria. Esse cara é bem um anti-grande, né, velho? Vou pegar esse cara aqui então. Tá, vou começar a entrar com uma galera aqui, dá pra bater bastante nos arqueiros deles. Understood. A pace. I go then. Onward. Without fail. Asa, move. Battle calls. Moving out. Heir of Anarion. Onward. Spearman. Enemy magic. Vixe, sai, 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 sai. Volta pra cá. As you say, for duty.
Warden! For Assyrian! Chega aqui, Fênix, rapidinho. Finalizado o tópico da IA, fiquei com medo com uma coisa, ela falou que se realmente houvesse uma guerra, provavelmente as IA seriam usadas e isso poderia causar problemas. Talvez cuidados necessários como tratados e acordos. Que guerra, né, velho? Isso aí não vai ter nunca. Ajuda a bater aqui, senão eu consigo ajudar vocês aí. Onward to victory! Northern Seaguard! Understood! Assur, advance! Odious Druking! Defender of Ulfwan! Aí eu pegar esses cristais deles aqui, que estão tirando a gente. A torre? Ah não, foi a bola de fogo da maga. Acknowledged. Assur, forward. It shall be done. Forward. Spearman. Assur, move. E qual dos dois lados você vai escolher brigar, amigo? Os dois você não consegue. Assyrian guides us for duty. We will obey. Estamos perdendo vida desnecessariamente. Por isso não querem te deixar tirar o tiro dali, né? Sinceramente, eu acho que seria legal o Apocalipse das Máquinas, porque você tem um ser igual ao ser humano, que é extremamente arrogante e egoísta, né? Querendo ou não, é a natureza do ser humano. E ele ser destruído pela coisa que ele mesmo inventou, eu acho que é bem poético. Ih, rapaz, chegando o maluco aqui com corsários. Assyrian guides us. We advance. It will be done. Assa, forward. For duty. It shall be done. Voltar era sem internet também seria engraçado. Spearman. We away. With me. Spearman, setting forth. Onward. By Alariel. Loyal. For duty. Apace. Die, Druki. Chaloy. Heir of Anarion. No mercy. Acabou a magia deles, joga todo mundo.
Os caras estão voando aqui, velho. Se morrendo na barricada, ficou desfrutando. Ah, mas sem robô de combate não tem graça, só IA falando coisa com coisa. Tem que ser um robôzão brabo, Terminator. Very nice. Primeira província garantida com muito suor e já tem muito problema a caminho. Tava precisando de dinheiro. Aquele meme do Siri Cascudo. O que te levou a fazer isso? Dinheiro! Eu não vou spoiler o Kubá porque eu não quero pegar menos 30 na província aqui, velho. Sleep with one eye open. Destruidor de Druki. Usou a crueldade e selvageria dos Druki contra eles próprios, aplicando um duro golpe à campanha de dominação dessa raça. Conseguiu vitória sobre os Elfos Negros várias vezes. Liderança mais 5 lutar contra Elfos Negros para o Exército do Senhor. Escamas resplandecentes. Tal é o brilho sobre cada escama dessa maré resplandecente que o inimigo não consegue nada além de se ofuscar. Armadura mais 4, defesa corpo a corpo mais 5, habilidade passiva escama resplandecente que tira mais 5, menos 5 de ataque corpo a corpo dos inimigos em volta. Malhandir. Foi com esse magnífico corcel liriano que Tyrion dispersou as hordas verminosas. Cavalo lixo. Definitivamente você não vai ficar nesse cavalo, velho. É só um corcel normal. Não muda nada. Põe aqui de novo. Duro de acertar. O combate corpo a corpo é uma combinação letal de golpes e investidas. Contudo, não se trata apenas de ataques e ofensivos. A paradas e outros movimentos defensivos também podem vencer a luta. Defesa corpo a corpo mais 6, defesa corpo a corpo mais 12 depois. Tá, aqui pode colocar aqui, rajada de vento. Altar de Azurian, tira esse. O marca aqui é level 1, né? Tá. É diferente do negócio dos Elfos Negros que eu usei na outra campanha, esse aqui não dá relação diplomática, né? A pena. Mas ok, Torre de Lisinha. Coloca a guarnição aqui. Torre de Vigia. Os redutos montanhosos e as cidades fortificadas dos Azur estão repletos de torres de vigia, que repelem qualquer visita indesejada. Vamos ver se repele mesmo. Campo de agrupamento. Os cavalos relincham, os soldados encaram o horizonte com ansiedade. Todos se reuniram, pois a batalha se aproxima. E aqui a gente vai colocar crescimento. Aqui. Crescimento mais 20, custo de construção menos 10%. Pode melhorar essa aqui também. Aumentar o crescimento da província. Champion of the Ever Queen. O animal mais católico do mundo, o pastor alemão? The Warden of Ever Queen. Duty. Papagaio, pode ser também. Speak. Prince of tá. Torcendo para que esse Gorros não declare guerra em mim, velho. Não tem como brigar com ele agora. Aí, ah, aí, Noctis, tirou o tesouro da minha costa, velho. Ia pegar.
Já perdeu alguma partida de Total War assim por azar de início? Com certeza. Não tenha dúvidas. Essa campanha que tá bem tensa no começo, né? Todas estão da ordem, né? Que eu sempre falei aqui. Porque, tipo, agora, beleza, peguei a primeira província. E agora, pra onde que eu vou? Porque tem esse uma esfera que tá circulando pra lá e pra cá. Tem o Slaanesh lá em cima, que vai ficar forte. É muita coisa, velho. Pra lidar com um exército só de início. Peraí que eu conselho só na bosta. O que você quer, conselheiro? Their cunning and malevolence will infiltrate High Elf society to its very core. Take steps to ensure this does not come to pass. Tá, tudo isso pra falar que liberou minha busca, ok. Deixa eu ver qual é que é essa aqui. Vem a seguinte batalha com o exército de Tyrion, armadura dracônica de Anarion. Tyrion avança e aniquila os invasores do Duque em múltiplos conflitos, com determinação sempre inabalável. Infelizmente não se pode dizer o mesmo da lendária armadura dracônica de Anarion. Talvez tenha sido um golpe de sorte, ou talvez essa fosse a intenção do Rei Feiticeiro. De qualquer forma, é preciso levar a armadura para Bigorne do Val, onde foi forjada, para receber reparos. Os ferreiros do Grande Vulcão mal haviam começado a trabalhar, quando as cornetas de batalha começaram a soar. As legiões Druk seguiram Tyrion até o altar de Val, acreditando que ele estivesse preso, indefeso e sem armadura. Tyrion prepara o exército para a guerra. Embora desprovido da proteção habitual, ele vai encarar sem medo o odiado inimigo. Ele é bom, hein? Trombeteiros. A cadência de marchas militares consegue manter a ordem e a disciplina, mesmo nos momentos mais desesperados e sangrentos da batalha. Velocidade mais 5% para piqueiros, arqueiros, guarda-marinha de Lothar, patrulheiros, guarda-guinte e guerreiro das sombras e sombra errante. Tá. Pode colocar aqui. Acelerar os arqueiros. Aí, beleza.